maconha lá. Ah, também, velho. Eu tô sem nenhum kit de roupa, mano. Tô É, usando mano. um chinelo, velho. Chinelo, tá ligado? É, mano, os que Tá mora bem maconha moleque lá nem tá de caído. Macaé, tio. Aqueles carinha lá estão derrubando a gente. É, mano. Eles estão derrubando mais, mano. O nosso território, velho. Nós temos que arrumar uma favela rapidão, velho. Quando vem E já era, mano. desses maconhas, velho. Mano, A eu gente tem que conheço uma lojinha incomodar. ali, velho, ali do lado. E, tipo assim, dá pra nós roubar ela, mano. Eu só não sei o quanto de dinheiro que nós vamos ganhar, mas nós ganhamos dinheiro, Vai roubar né? então, mano. Você tá com sua moto aí, bora? Bora. Aqui, ó, você tá com sua arma. Tô, Deixa eu tô, tô. ver. Então, bora. Bora. Dirige aí. Dirige. Ô, Elvis. Oi. É doido, mano. Pera aí, a gente vai parar no beco ali, velho. Eu vou Beleza, botar beleza. a massa, entendeu? A gente tem que colocar algumas máscaras. Os caras vêem nós, eles vão estar com a nossa identidade, entendeu? Então, aqui, ó. Toca aí, pode tocar aí. A gente sai por trás, senão. Vou vir aqui pra trás aqui, pera aí. Beleza, bora. Aí, Bora. bora, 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 bora. Gente, você vai lá e rouba, hein? Eu vou começar assim, bora. Passa a grana, mano. Passa a grana. Passa tudo, passa tudo, passa tudo, mano. Dá uma Passa coronhada tudo. dele, mano. Vai, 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 vai. Cala a boca, Coronhada. cala a boca, cala a boca, cala a boca. Vai logo. Ah, Rouba a grana matei logo, filho da puta, mano. Roubado, vai, rouba o dinheiro, rouba o dinheiro. Rouba o dinheiro. Peraí, tem cara aqui tirando, mano. Filha da puta, que grossa dele aqui, Mata, ó. mano. A polícia tá aí, mano. Que isso? Tá chegando a polícia, eu tô cobertura pra nós, mano. Tá chegando a Bora, bora, polícia, bora, bora. bora, bora. Bora, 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 bora. Bora, bora. Entra aí. Bora, bora, bora. Foi, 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 foi. Subiu, subiu. Bora. Bora, bora. Aí, aí. A polícia, mano. Ah, porra, mano. Deixa que eu dou tiro, deixa que eu dou tiro. Bora se esconder no esgoto. Mano, tem um esgoto aqui perto, velho. Só não sei onde fica, mano. Vagabundos. Ele tem uma entradinha pela estrada aí. Pula aqui, mano. Não, Você acha que não. dá pra comprar aqui? Eu vou por aqui, fala Bora, aí. bora, bora. Mano, é polícia demais, velho. Você é todo. Helicóptero, porra. Helicóptero, mas já. Helicóptero, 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 helicóptero. Vigilando, vigilando. Você é doido, mano. Adrenalina da porra. Esgoto aqui, esgoto aqui, esgoto aqui, ó. Boa, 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 boa. Vamos, vamos, vamos. Você é louco, mano. Que polícia demais. Cadê a polícia, Passou o mano? helicóptero lá, mano. Muda tiro, muda tiro. Não dá tiro, não, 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 não dá tiro, não. Vamos sair. É, eu acho que nós já tá despistando, hein. Vai ficar explodido. Mano, Ô, nós já despistou a despistou a polícia, polícia. hein, mano. Vou ir agora, Pô, a mas polícia já viu a a gente moto. despistou a polícia, pô, mas tipo assim, essa moto aqui, ó, não despistou não, filho, porque eles gravaram, filho, é amarelo, ó. Já viram O a chefe placa, deu uma mano. moto Pegaram a muito ruim placa com da coisa pra moto. nós. Já era, ferrou, a gente vai ter que colocar um carro. Bora. Mano, bora deixar essa moto aqui, bora descolar o carro. A gente pode botar fogo nessa moto. Sei. É, Melhor não. pô, mas não tem gasolina. Você tem gasolina? Não Bora sei. arrumar um galão de gasolina. Não, vamos deixar ela aí, pô. É, melhor deixar aí, vai. Bora, bora, bora. Vai meter o pé. Bora, bora, bora. Mano, nós temos que arrumar um carro na rua, velho. Um carro da Bora. hora, mano. Aí. Mano, nós temos que roubar um carro, Tem que roubar um carro, mano. Vem, vem, bora ver. Olha aquele Vamos carro ver se. aqui, mano. Aqui, ó. Um carro aqui na frente, aqui, ó. Bora, bora, bora. Cadê, cadê? Pera aí. Pera aí. Você tem arma silenciada? Não, né? Eu Ah, vou quebra esse arrumar logo, vidro vai. aí, pô. Quero quebrar mesmo. Aê, boa, boa. Eu vou fazer ligação direto aqui, mano. Fih, eu acho. É. Ó, esse carro é bom, mano. Acho que nós. Você tá chegando, né? Nível 1? Eu acho que é aqui, viu? É ele aí, mano. Cadê ele? Esse E aí, cara aqui? é esse aí. E aí, mano? E aí, Beleza? beleza? E aí, parceiro, de boa? De boa, mano. De boa, mano? Quanto tempo? Como que foi a vida lá na Argentina, mano? Ah, foi daquele jeito, né, parceiro? Entra aí, bora. A gente precisa Era de uma pra casa, onde? mano. Só lá na nossa casa. Beleza. Aí, mano, tem uma casa, cara. Lá em Vinewood.
Pô, mano, por que você não fala antes, velho? Eu só tô dormindo nos hotel, velho. Sem casa, sem nada. Eu não confiava em você, mas agora eu confio, mano. Agora meu irmão tá aqui, eu tenho que ter mais um lugar, né? É, pô, mas assim, eu posso dormir lá? Pode. De boa, mano. Ah, então. Marca ela aí no GPS Eu vou aí, marcar no vamos lá, mano. GPS. Calma aí. Well, mano, tem Oi. muita cama lá ou não tem Ah, na verdade quase cama? tem uma cama lá e sofá. Você pode dormir lá no sofá Ah, também. eu durmo no sofá, né? Beleza. É, também durmo, né, pô? Ah, já que Cachorro meu irmão aí é a é ótimo, vida. mano, você pode ficar na cama lá e no sofá lá. Não, obrigado. Tu Pô, mas quer tipo ficar assim, no eu e sofá, você, né? ou eu e você, mas a gente quase não fica em casa, né, mano? É, a gente tem que vir. Ah, sobre isso, então. Ô, William, a gente vende droga. É, pô, a gente vende droga porque. Maneiro. Você quer trabalhar pra gente, cara? Você falou que tava É, precisando de trabalho. lógico, com o nosso grupo. A única forma de ganhar dinheiro, então Ah, eu então quero, vamos então. né? Só que, na verdade, tinha um chefe, mano. Nosso chefe, ele morreu. E agora a gente é o Mano, bicho. estouraram o pneu da van que ele tava carregando, mano. Ele bateu na árvore e morreu. Nossa. Sério? Sério, mano. A gente vai fazer um Mas tempo. ele teve um Ah, e É, ele a gente teve tem outro tempo. amigo também. Outro amigo. Que ele era traíra, só que agora É. ele, tipo assim, ele falou pra mim que foi visitar a família dele, né? É, dele. Não, ninguém vai saber que nós tá com esse Chegamos, carro. Depois mano. não compra um carro Aqui pra mesmo. gente, mano. Por isso que eu tô precisando de Para aí dinheiro na aqui. frente, mano. Para aí na frente. Ô, pô, vamos, né? Vai ter que Bora. comprar um carro, mano. Rapidão, velho. Porque ficar roubando o carro, mano. É por aqui, mano. Vem. Também tem. Tá ligado? Tem umas piscinas aí, né? Põe sofá aqui. Dá pra dormir você e ó. Cama, Prega TV. o tamanho do sofá, mano. Vou dormir muito bom, velho. Ah, tem uma TV da hora aqui também. Ô, louco, mano. Olha essa casa. Bem melhor do que a da Ei, vou Argentina. Olha fritar um ovo aqui. Meu amanhã aí pra barato. nós aqui, hein? Amanhã eu vou Ó. fritar um ovo pra nós aqui, mano. Bora fritar um ovo também. Beleza. Eu Ô, juntei tô uma precisando de um graninha aí e banho, comprei velho. essa Vou casa. tomar um banho aqui atrás, falou? Gostaram da casa? Eu gostei, mano. Tem um somzinho da hora aqui, mano. Se você quiser ouvir música aí, ó. Sim. Vontade. Eu vou botar no volume máximo. Quero ver vocês reclamar. É, posso abrir uma cervejinha aqui? De boa. Por aí, né? Pode entrar.